Esse podcast é recomendado para maiores de 14 anos. Tarrasque na Bota apresenta Especial do Dia das Crianças. Jornada pelo Deserto. Uma aventura do sistema GURPS. Jogadores vão preparar fichas de terceiros pra jogar. Saindo da mesa pra imaginação. Agora é só ouvir Tarrasque na Bota. Para uma melhor experiência de áudio, use fones de ouvido. Atenção, atenção, ouvinte do RPG Next, pessoal que ouve Tarrasque na Bota, A Forja, regras do D&D 5E, regras do GURPS 4E ou contos narrados. Não importa de qual podcast você gosta mais, mas o fato é que o RPG Next é finalista na categoria Geek Creators do prêmio Cubo de Ouro, o Oscar da Cultura Geek. Aê! Existe um link que você pode acessar, que é um link de um formulário do Google, para poder votar na gente. O link está nesse post desse episódio que você está ouvindo, tá bom? E por que você precisa acessar esse link? Porque quem vai decidir quem será o grande vencedor é você. A votação é popular, já está rolando, e você pode divulgar para todo mundo votar no link que está no post. E o grande vencedor será anunciado no dia 18 de outubro de 2019, na cerimônia de premiação do Cubo de Ouro, durante o evento chamado Shinobi Spirit, em Curitiba. Mais informações no post desse episódio. Pessoal, entra lá, vote e ajude o RPG Next a conquistar esse troféu que vai ser muito importante pra gente, tá bom? Obrigadão, um abraço e até a próxima! Olá, tarrasquianos, tarrasquianas, estamos começando mais um Tarrasque na Bota, dessa vez especial de Dia das Crianças, E aí a gente tá tentando aqui limpar, trazer a criança interior de cada um de nós, e para isso nós temos uma convidada muito mais que especial, e eu não estou falando da Lucy, porque ela já não é mais convidada. Estamos aqui com a Gabi, que é a filha do Vinícius. Se apresenta pro pessoal, Gabi, quantos anos você tem? E aí, eu pensei numa aventura diferente. Não sei o que eu falo. Isso aí, segue aí. Vamos começar a aventura. Se copiei, pai. Todos vocês já sabem quais são os seus personagens, né? Sim. A gente vai apresentar eles ou você vai apresentar? Então, se apresentem aí, né? Não sei, como é que eu falo? Parece que você tá num rádio, você é chefe do rádio. Tá bom, interpreta. Então. Vai, Lucy, se apresenta. Oi, pessoal, eu sou a Lucy. Eu vou jogar com um coelho guerreiro. Ele é um coelho branquinho, de olhos azuis, muito fofinho e rechonchudo. E ele veste uma armadura bem maior do que ele, então o elmo sempre fica caindo na frente dos olhos dele. E ele é um pouco covarde, mas ele vai participar dessa missão aí, seja ela qual for. E vamos ver aí até onde ele vai. Ele tem um escudo também, muito legal, com um cupcake no meio, desenhado. Maravilhoso. É o coelho do bolinho. Coelho do bolinho. E o nome dele é Flint Bonaventura. Olha que nome bacana. Beleza. Agora, obrigada, Lucy. Agora vai o Bruno, se apresenta aí. Beleza, galera. Aqui quem tá falando então é o Bruno. Eu tô jogando com Lucius. Ele é um guaxinim feiticeiro, porque eu não gosto de falar sorcerer. E ele também, eu descobri há pouco tempo aqui, mas ele também é um pouco meio falcatrua, trambiqueiro aí. Vamos ver como é que ele vai sair. Obrigada, Bruno. Agora vai o Fernando. Pode se apresentar. Oh, valeu. Salve, galera. Aqui é o Fernando. Eu vou jogar com o Hiro Masato, um cão samurai rígido, fedido e que só vê em tons de cinza, porque ele é um cachorro. E vamos ver até onde vai a tênue linha entre a honra e a
crueldade dos samurais na vida de Hiro Masato nessa aventura para o Dia das Crianças. Yeah! Eu tô muito empolgado com isso. É tão triste isso, ele não vê as cores da vida. Não. E ele só vê traços de violência por toda a parte. Nossa. Não. Nossa. É um samurai. Que dia é sempre um samurai. Ah, obrigada, Fernando. Agora vai o Thiago, pode se apresentar. Salve, salve, galera. Eu sou o Thiago Santos e piloto ele, Chanteu Chanterelli. O grilho, que tem o sotaque francês, que é bardo, porque todos os grilos são cantadores e encantadores também. Eu tenho um excesso de confiança, como você pode perceber na minha voz. Eu sou muito impulsivo também e tenho um problema muito grande com apostas. E, obviamente, não uso armadura porque, né, eu sou um grilo. Obrigada. E eu sou a Gabriela, criadora de Aventuras de Daniela. Aí, eu também fiquei bem animada quando meu pai falou que a gente ia fazer uma aventura de Dia das Crianças, que eu ia poder escrever a história. Eu fiquei bem eufórica. Nossa, aí, estamos todos animados. Vamos, então, para a aventura. Quanta animação. Cara, valeu, legal, cara, pô, legal. Legal, legal, legal. Bom, o que vocês acham de ficar num piquenique? Vocês estavam num piquenique ali, e aí aí tem um pedaço do chão que tá sem grama. E vocês percebem, é isso? Vocês percebem que tá sem grama. O que vocês acham que é ali? Bom, o Flint, que é o coelho, o personagem que eu interpreto, ele está com a boca cheia de bolinhos. Que ele trouxe muitos cupcakes na cestinha. E até que ele nota o chão ali sem grama. E aí ele fala com a boca toda caindo farelo para os amigos dele. Pessoal, vocês estão vendo isso aí no chão? Olha só, vai sem grama. Bom, estamos concentrados no nosso piquenique. As coisas estão sob medida e o ritual do chá será feito na hora certa. Não há tempo para se cuidar com gramas faltando. Nossa, como você está sério? Por que você está tão sério? Esse é o caminho do samurai. Não há piadas. É tudo cinza. Come um bolinho aqui, Tó. Aí ele dá um bolinho pra você. A gente podia aproveitar essa terra sem grama pra depois do piquenique, né? É, verdade. Pra cavar e usar como... Isso mesmo, um banheirinho. Gosto do seu jeito prático e funcional de se pensar, Lucius. Exatamente, cara, amigo. Pelo Deus. Ei, amigo Grilo, o que você está achando desse chão sem grama? O Grilo tava meio de costas pra vocês, sim. Vocês não viram que ele tava tocando o mini violãozinho dele? E aí você, quando você pergunta, você presta atenção que ele tá conversando com alguma coisa que tá ali no chão, entendeu? Aí vocês começam a prestar atenção, vocês ouvem um diálogo que é mais ou menos assim, ó. Oh, claro que não! Não é porque não tem grama que o inverno está chegando. Fique tranquila, cara formiguinha. Vamos cantar mais um pouco. Venha participar com os nossos... Não quer participar do... Por que não quer participar do piquenique? Você só pensa em trabalhar. Trabalhar não dá em nada. Oh, Flint! Meu caro amigo, diga. Eu estou chamando você aqui para ver esse chão sem grama, que está muito estranho isso. Procurando aqui no grimório uma magia para transformar grilo em cigarra. Não tem. Jura que era cigarra? Jurava que era grilo. Se fosse uma cigarra, você tocaria os instrumentos com as suas patas traseiras. Seria de veras interessante. Ué, com o grilo, eu toco com as minhas patas
Tem terras. Terras são? Jura que é uma cigarra? Eu acredito que você saiba mais sobre como você vive do que eu. Oh, meu Deus, colocaram o grilo em crise de identidade. Pensei todo personagem pensando no grilo com a formiga. E agora você falando faz muito sentido. Perdi o personagem. Mas grilos podem ser músicos também. Claro que podem. A gente canta à noite, a gente canta na primavera. Cantamos no inverno. No inverno nem tanto, porque os nossos grilos, os meus amigos, eles morrem às vezes quando tá muito frio. Pode ser que porque eles não fazem como a formiga, mas eu não vou pensar nisso agora. É muito longe pensamento. O Hiro, ele é curioso. E ele vai farejando o buraco. Ele fala, agora que vocês tocaram no assunto, não consigo tirar o buraco sem grama da minha cabeça. Se você for tentar tirar o buraco, vai fazer um buraco maior. Não, só preciso farejá-lo. O Hiro se aproxima com o nariz, assim, e vai farejando a parte sem grama do buraco. O que é isso? Pode ter sido alguém que deixou a sua marca aqui. Podemos estar em território de outro samurai cachorro. Hiro, o que é seu faro cachorrinho? Sente. They're taking the hobbits to Isaac. Hiro Masato. É, tem que rolar a percepção, né? Rolar a percepção. Tirei 8. Você passou, sua percepção é 10. É, você olhou lá dentro depois de cavar. Ah, eu cavei. Você cavou, é? Você achou que podia ter alguma coisa lá dentro. E aí, quando você olhou, lá dentro tinha um mapa. Amigos, há um mapa enterrado nessa parte sem grama. Mas que narizinho, hein, rapaz? Pô! Eu senti um cheiro de amido e eu pensei, amido não é feito nessa região. Eu abro o mapa no em cima do piquenique. O que será isso? Por que estaria aqui? Nossa, deixa eu ver também. Ele chega pra olhar. Vocês... Errei a voz do personagem, tô treinado. Vou falar, oh my god. Chantilly, sabia que você não era francês. Não passa de seu nome é chato mesmo. Vocês são... Uma pausa. É Chantô? É Chanté, Chantarelli. Chanté, Chantarelli. Foi o Vinícius que deu o nome, cara. Eu sabia que eu não tinha dado o nome. Se vira. Mandou o cara dar o nome, agora segura. Viu? É Chanté. É Chanté. É assim que eles me chamavam quando eu era um filhotinho. Ei, Chanté. É muito fácil, é só falar Chanté, fazer um bique e pronto. Mas cuidado com o bico. Ai, cara, agora tá vindo Jerry. A crise de identidade bateu forte, vou até ficar quieto aqui agora. Tem na tua ficha bipolar, por acaso? Isso é perfeito. No mapa, vocês encontram... vocês encontram um mapa, né? Vocês legal, encontram tem um mapa no mapa. Que leva ao deserto. E no mapa também tá escrito uma mensagem na parte superior do mapa. A mensagem diz o seguinte. Quem tiver coragem de ir ao lugar mais quente e seco do mundo para me enfrentar, poderá ganhar o tesouro mais valioso do mundo. Parece um desafio. Se duvido da minha coragem, terei que ir lá provar que sou corajoso. Um tesouro? Mas que será que é esse tesouro? A sabedoria! Claro que a sabedoria é o maior tesouro! Você não come sabedoria. E você não vive pela sabedoria, você vive pela sua espada. Provavelmente o tesouro é uma espada muito poderosa. Eu também não como espada. Só com um bolinho pra você também. Um bolinho, cachorro. É cachorro seu? É um guaxinim. É o guaxinim, tá. É o guaxa. Caraca, mano. É o guaxa. Referências cruzadas. Acho que temos que ir a esse deserto mais quente no lugar mais seco para descobrir e saciar a nossa curiosidade. Tá maluco, cara? Eu não sei não. Pode ser muito perigoso isso. Eu estou contando que seja. Aposto com vocês que lá vai ter sabedoria. Sabedoria é tudo o que precisamos.
Aposto com vocês? É uma aposta, então, que você quer fazer? Será uma aposta? Vamos apostar o que será esse tesouro. Ai, meu Deus, cara, que disputa inútil. Vamos de uma vez, mano. O tesouro? Tenho certeza que o tesouro é o sabedoria. Sabedoria. É uma espada. Uma espada poderosa. Aposto meu mini violão, que é a sabedoria que tem no final desse terço. Mas esse é fácil. Ô, Hiro, eu ouvi dizer que quem fica discutindo e não vai ver o negócio é porque tá com medo. O Hiro se levanta. Mostra os dentes assim. Não estou com medo. Ah, tu é fera, hein? Vambora, então. Só com medo aqui. Quem é que está com medo? Só com medo. Hiro, espere. E o Chanté, ele vai subir nas costinhas do Hiro, porque putz, andar com perninha de grilo com violão é meio complicado. Deixa eu só fazer um parênteses, talvez eu tenha que fazer algumas coisas, porque eu sou impulsivo, temperamental, temperamento ruim, tá aqui, temperamento ruim, e cleptomaníaco. Cleptomaníaco, nossa, que beleza. E ainda tem um estigma social. Eu não devo feder que nem o Hiro, mas eu tenho um estigma social. Seremos visto andando com Lúcius por aí? Qual é a tua, meu? Qual é a tua? Qual é a sua? Pelo menos o meu cheiro não é ruim, cara. É, pelo menos eu posso entrar em qualquer lugar. Você não sabe dos lugares onde eu sou capaz de entrar. Eu acho que esse é o problema, na verdade. Então, mestra, nós estamos indo pra lá, é isso, né, grupo? Sim. Eu pego mais um cupcake antes. Ah, o Chantilly vai no focinho, porque daí o vento ajuda. Vai pra trás só o cheiro, entendeu? Ah, pode ser. Fechou. Então, vocês estão indo para o deserto. Aí vocês estão caminhando. Esse caminho está muito bonito. Eu tô achando esse caminho uma porcaria. Vocês estão caminhando pelo deserto e vocês esqueceram de levar água. Aí... Clássico problema dos desertos. E depois dizem que a mestre que era criança. Aí o Flint, por ter comido muitos bolinhos, começou a sentir sede. Oh, farão, cadê a água? Eu acho que nós esquecemos a água, eu estou com sede. Eu comi muitos bolinhos secos, eu preciso tomar água. Deixa eu ver se eu consigo perceber a presença da água em algum lugar. E eu tento novamente usar meu cheiro, meu olfato apurado de canino, pra sentir o cheiro de água em algum lugar. Mas eu tento sentir o frescor da água. Claro! É. A umidade no ar, sei lá. O Lúcius pode tentar achar água, Lúcius, o Guaxinim. Mas tem que rolar contra 9. Tá. Deixa eu olhar no meu grimório aqui, uma magia pra achar água. Não tem troca. Vou buscar no meu eu interior. E ele tirou um 14. Não deu. Sabe o que que é, meu? Não tem a troca d'água aqui. Não tem, cara. Tamo sem água, cara. Pô. Oh, não. Iremos morrer de sede. O Flint tá com a língua pra fora, assim. Você não achou água, infelizmente, hein, Lúcius? Agora não é só mais... Agora tá todo mundo com sede. O Chanté, ele consegue tocar uma música pra se conectar com a natureza e pra ver, assim, baseado nas reverberações das ondas sonoras do seu violão, do seu mini violão, se tem alguma vibração natural que emane uma vibração que indique a presença de água. Demorou muito. Você rola contra 6 pra achar água. Eu tirei um incrível, um maravilhoso 7. Eu não sei se isso é bom ou ruim, porque a gente tá jogando GURPS. Não era contra 6? Não era menos 6? Caraca, eu tirei 7. Bati no microfone até. Então vocês morreram. Então vocês vão continuar com sede. Estamos se arrastando no deserto, assim, com a língua de fora. Mas iremos até lá.
porque não somos covardes. Eu vou morrer. Acho melhor a gente voltar, cara. Poderia apostar com vocês que vamos morrer de sede aqui nesse deserto. Ah, não esperem. Eu vou ver se eu consigo achar água. Fleet, você ainda está com os bolinhos? E vocês chegaram... Já passaram da metade do caminho. E passando da metade do caminho, vocês encontraram água. Eu achei, não vi isso que eu ia achar. Vocês acharam água contaminada. Oh, que sorte. Sabemos que ela é contaminada antes de bebê-las. Mestre, a gente sente cheiro de água contaminada ou a gente não sabe que tá contaminado? Mas ela disse que tá contaminada. Hiro, Masato, vai rolar contra 14. Então, farejando água aí, amigos. Eu sei que encontramos a salvação diante de nós, mas a água está contaminada. Sinto o cheiro de veneno e podridão. E notas de limo. Notas de limo. Cão enólogo. Será que a gente não acha um coqueiro? Agora todo mundo perdeu um ponto de vida por causa da sede. Que? Oh, não! Estou sentindo a secura tomar minha vida. Hiro! Sim, Chanteu. Vou chegar assim no seu ouvidinho, assim, bem perto. Ele vou me segurando nos seus pelos. Vou chegar na sua orelha esquerda, tá? Que eu sei que é a orelha que você escuta melhor. Acredito que estamos podendo ter problemas. Não seria melhor a gente voltar? Eu acho melhor voltar e pegar água, cara. Vamos voltar agora. Tô voltando. Já voltei. E ele vai andando pra trás. Voltando. O Lúcio está com uma voz... Tá com um ouvido muito atinado. Estou achando que estamos com medo. Estamos subnutrindo. Ei, eu, o covarde aqui sou eu. Por que vocês estão indo embora? Hiro, não é voltar. É dar um passo pra trás pra pegar impulso. Entende, cara? Irei esperá-los aqui. Em meditação. Mestra, eu consigo achar um coqueiro pra gente matar nossa sede com cocos? Consegue. Estou procurando coqueiros. Eu achei um. Beleza. Ou tenho que jogar alguma coisa? Eu acho que não precisa. E eu vou achar o coqueiro ou eu não acho coqueiro nenhum aqui nesse lugar? Eu acho que você acha, né? Ai, que bom. Fiquei feliz. Amigos, olha só, eu achei um coqueiro. Lúcius! Lá atrás o Lúcio levanta a orelhinha. Plim! Alguém falou coqueiro? Então o Hiro se levanta meio animado. Ah, o destino está do nosso lado. Chanteu, conseguiremos. Chante, seu nome é muito complicado para pronunciar com meu focinho. Chante, Chantarelli. Anos? Tô cachorro. Cachorro vive muito, 7 vezes 7 os anos. Passa rápido. Conhecemos há muito tempo. Chante. Ei, amigo Lúcio, o que você acha de subir nesse coqueiro para pegar um coco para a gente lá em cima? Eu posso derrubar o coqueiro com um golpe preciso. Nossa, quanta violência! O Hiro fica envergonhado depois dessa. É o único jeito que eu sei lidar com o mundo, com violência. Eu pego. O Lúcio sobe no coqueiro e começa a jogar o coco pro pessoal. O Chante vai estar em cima do Hiro. Ele tá se desviando freneticamente, porque se atacar um coco num grilo, cara, você tá maluco. Oh, espera, eu vou tocar embaixo. E ele bota abaixa o elmo pra proteger. Oh, vai me assustar aqui embaixo. O Hiro tenta pegar um coco se exibindo assim. Já. Tô me segurando horrores. Hiro. Rola o DX. Pra eu tentar pegar um coco. E aí eu tirei 13. Você conseguiu. Yes, eu pego o coco na mão. Parabéns. Muito obrigado, Lúcio. Vocês não vão morrer de sede. Uhul. Que sorte é nossa. A gente abre os cocos e um coco pra cada um. Uhum. O Lúcio, por precaução, esconde um coco dentro da bolsa. Precaução. A bolsinha dele, ninguém vai reparar que é um coco. Ai, nome ali. Então nós bebemos as águas dos cocos e matamos as nossas sedes. Que eram muitas sedes. Todo mundo recuperou o ponto de vida. Yes. Aê. Até porque eu só tenho 7. Coitado. Me sinto muito melhor. Sabendo que eu tenho 7? Precisando. Não. Agora que tomei água, me sinto muito melhor.
Não me entenda mal, Jesus. Bruno, eu não sei se você percebeu, mas o grilo tem mais vida do que você. Pois é. É, claro. É o grilo do Kung Fu Panda. Eu mirei na cigarra e acertei no grilo do Kung Fu Panda. Era tão beleza mesmo, né, cara? Bom, e vocês vão ao local exato e... Caraca, caiu uma fã de grilo. Bom, então vocês vão ao local exato onde fica o suposto tesouro. E aí vocês... Naquele lugar... Acho que chegamos aqui no caraca, caiu meu fone de ouvido. Essa região que é marcada no mapa. Ferreiro, o castelo de Caracas. O castelo de Caracas. O rei caiu meu fone de ouvido. Ô, Hiromasato, você tá sentindo um cheiro um pouco estranho. Não fui eu. Então... Ele aponta pra todo mundo. Bem, comece. Quem está com a mão amarela aqui? O Hiro tenta não olhar pras próprias mãos. Você... Faz um teste de você vontade. Você sentiu um... Você sentiu um cheiro estranho. E aí... Aí você vai ter que rolar um teste de percepção contra o 14. Que é cheiro. Vamos ver. Deve ser um cheiro horrível, cara. 10. Conseguiu. Aê. O cheiro que você sentiu, você conseguiu identificar que parecia... como se tivesse uma fogueira do seu lado. Um cheiro parecido. Eu estou sentindo um cheiro de uma fogueira que está aqui do meu lado. É muito parecido com uma fogueira, não, como se ela estivesse aqui do meu lado. É como se estivesse, não está. Isso, aí, só o cheiro. O cheiro. Aí você consegue descrever o local exato onde está o cheiro. O cheiro está ali, eu aponto com o dedo. Pra ser exatamente exato, você dá meia volta, vai pra direita e lá você acha uma caixa. Uma caixa estranha. E aí, o que vocês resolvem fazer? Vocês vão abrir ou não vão abrir a caixa? O Hiro tira o focinho da areia, assim. Achei o cheiro estranho. Está aqui, ele fica com a posição de cão de guarda, assim. Pointer. Pointer. Aonde? Aonde? Aqui. Ele olha pro lado meio perdendo o seu esquilo. O que é isso? É uma caixa? Parece uma caixa. Oh, Luffy, vai! E o Flint sai correndo, assim, todo atrapalhado com aquela armadura. Plá, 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 plá. Barulho, Flint. Não faça barulho. Você tá mastigando desde lá, Flint. Engole esse negócio de uma vez, cara. Que droga. Eu não estou mastigando nada. Eu vou engolir. O Chante chega de novo assim no ouvido do Hiro. Hiro, os coelhos... Não me lembrava que coelhos tinham a mesma coisa que vacas. Deve ficar ruminando. Eu acho que ela mordeu a língua com aqueles dentões e a língua está inchada. Por isso que ela falou desse jeito. Faz sentido. Oh, você está falando isso porque você não é gordinho e não tem dois dentões na sua cara? Não, ele mostra os dentões, os dentes caninos. Tenho 4. Nossa, que violência. Eu nasci nos filmes de ação. Então, o Lúcio disse assim, ó. Essa caixa não está cheirando bem. Não. Está cheirando pior do que o Hiro. Eu acho melhor a gente ver se não tem algo estranho nela. É um problema de nascença. Nós já falamos sobre isso. Tá bom. Mas é ruim. Ele baixa o focinho triste. Mas você é legal. Obrigado. Mestra, essa caixa ela está trancada ou ela não tem tranca nenhuma? Não, é uma caixa. Parece até uma caixa de sapato, sabe? De papelão. Assim. É só abrir. E aí, amigos? Quem vai abrir primeiro essa caixa? O Hiro tira a espada. Com licença, amigos. E tira a tampinha com a ponta da espada. Preparando-se para alguma coisa acontecer, ele já dá um golpe, sei lá. O Flint vira pro grilo e fala, ele é muito esperto mesmo, não é? Claro que sim. Você vê que o grilo, ele tá segurando... O Chante, se você falar grilo, o pessoal vai confundir com o Pedro. Que todo mundo já acha que eu sou o Pedro. Tô pensando nisso desde... É. Desde quando você falou...
O Chanté, ele tá segurando com as duas patinhas de baixo assim os pelos. E daí com as outras quatro patinhas ele tá segurando o violão assim, fazer um acorde muito irado, tá ligado? Pra ficar preparado ali caso alguma coisa aconteça, ele já tá ali preparado pra lançar uma magia, tá ligado? E aí? Bom, aí, dentro da caixa, quando vocês abriram, vocês viram e saíram correndo. Era um dinamite, prestes a explodir. Prestes a explodir? Oh, não! Uhum. Era uma armadilha! Corra, Hiro, corra, corra! O Hiro coloca as quatro patas no chão, assim. Ruf, ruf, ruf. Agora que vem. O Flint, ele não consegue correr muito porque ele é pesadinho e tá com a armadura pesada. Então ele Nossa. Vai nos pulinhos e fazendo um monte de barulho. Chantil, fique atento ao céu, pode cair bigornas. Bigornas, Akame, são as piores! Ou cocos. Ou cocos. Cocos. É possível. Tá, 2 segundos. 2 segundos. Tá explodir. Eu tô pensando, cara, a genética não falha, né, amigo? Dá tempo de eu cortar o pavio fora? Não, corra, corra, corra! Tá bom, então. Pode ver aí se você consegue... Fiquei com medo agora. Pera, a gente pode correr também. O Flint se jogou no chão e ele tá segurando o elmo dele só com a bundinha pra cima, assim, o rabinho, assim, se mexendo. É que 16 é muito difícil de eu errar, galera. Eu vou tentar. Flint, covarde. Quando o Hiro vê a dinamite, ele já tava com a espada fora na mão, ele tchup, faz um movimento rápido de pulso. 13. Quando o Hiro tá cortando o pavio, eles estão ouvindo o Lúcio assim, ó. Eu vou morrer! Bom, e vocês conseguiram aí desfazer o dinamite. Ao mesmo tempo, apareceu um avestruz voador com crina de cavalo. Era uma armadilha. Que era um mago profissional. Um mago profissional! Só temos esse amador aqui. Todo mundo olha pro Lúcio, tá ligado? Sabe aquele vídeo da internet do roedor que ele vira o rosto assim, ó? É. Não sei que bicho é aquele. Não sei ideia. É um Pikachu, cara. Nossa, peludo. Bom, chegou esse avestruz aí, voador. Com crina de cavalo. E mago e sua gangue de... Sua gangue? De agora a gente crocodilos lançou. Motoqueiros. Uau! Gostei. Crocodilos motoqueiros. Lutadores de sumô. Lutadores de sumô. Oh, depois eu quero essa tabela randômica aí, cara. Por favor. Deixa eu anotar essas coisas aqui rapidão. Que é muito... Pera aí. Tá, então a gente viu um avestruz de crina de cavalo, que obviamente é um mago profissional, e uma gangue de motoqueiros crocodilos, lutadores de sumô, vindo na nossa direção. Com certeza parecem amigáveis. Olá! Mas tem um detalhe que eu esqueci de avisar. Esse avestruz aí, ele é um avestruz universal. Ele voa no universo, respira qualquer tipo de gás existente no universo. Nossa, ele é muito poderoso. Ah, esse avestruz parece um avestruz universal. Sim, eu conheço, cara, é um avestruz universal, eu já vi um desses. Você já viu um desses, Lúcio? Nos livros. O Flint levanta do chão com o elmo caído ali. Vai explodir tudo? Como vocês estão falando de avestruz? Olhem a Lilith, coelho Flint. Aí ele levanta a abinha ali. O que? Ufa! De onde veio toda essa gente? Ah, por que eu sigo vocês, cara? Por quê? O Chanteiro, ele levantou assim com uma patinha a sua mini violão. Ele tá pulando assim, desesperadamente, comemorando. Uhul! Uhul! Eu sabia! Sabia! Sabedoria! Sabedoria! Aí eu não falei, começa a dar uns tapas assim na cabeça dele, assim. Sabedoria! Sim. Com certeza eu estou sabendo de muito mais coisas possíveis agora do que eu sabia antes. Realmente o tesouro era a sabedoria, gente. Eu sabia!
Gabi, a gente consegue... Ô, Gabi, a gente consegue saber se a intenção deles é ruim em relação a gente? É uma intenção ruim, e eles vão te atacar. Eles vão atacar vocês, todos. Peraí, conta quantos motoqueiros crocodilos lutadores de sumo você tem. Ó, é um avestruz voador universal mago profissional com crina de cavalo e 5 motoqueiros crocodilos lutadores de sumo. A gente divide igualmente, cada um pega 2. Cada um pega 2. Eu tô fazendo umas contas aqui. Ô, Hiro, que... É uma conta quântica, né, do Fernando? Não, eu tô fazendo aqui já... Ei, ô Hiro, pegar você... O abaco aqui. Qual que é o seu cara maravilhoso, esse abaco? Que raça que é o teu personagem mesmo, de cachorro? É um Akita. Akita. É o cachorro daquele filme que fica esperando o cara que não volta. O seu pelo, ele tá tosadinho? Sim, eu sou um samurai... Eu só tenho um cheiro horroroso. Eu vou refazer... Ele tem até coque samurai, cara. Eu vou fazer... cachorrinho. Eu vou refazer a pergunta aqui rapidão, de um jeito diferente. O seu pelo é o suficiente pra eu me enfiar ali no meio e ninguém me ver? Ah, sim. Aqui é o pelo do pescoço aqui, tem bastante volumoso. Se esconde dentro do coque dele. Eu tô dentro... Nesse momento, eu tô dentro do coque samurai, eu quero me esconder dos crocodilos. O Lúcio, percebendo que a intenção deles é ruim, ele puxa o livro dele, passa 2 páginas. Isso! Arco de luz! Ele faz tenta fazer a magia do arco de luz pra tentar atingir... E agora? Vou tentar atingir... São quantos crocodilos? 5. Oh, meu Deus, eu vou tentar atingir 1 crocodilo. O Flint dá um tapinha nas costas do Guaxinim e fala: isso, amigo, vai lá, Flint, eu protejo suas costas. Protejo suas costas. A gente vai morrer muito, cara. O Hiro, por enquanto, não pode fazer nada porque os bichos estão muito longe ainda. Mas ele fica parado com a espada em punhos. Quando chegarem, sentirão o frio da minha espada. Aí passa aquela brisa. No deserto, né? Foi umas pétalas de cerejeira do nada, assim. O Flint também vai esperar eles chegarem. Tá, o Flint tá atrás do Guaxinim ali, segurando a espada, tremendo, assim. O Xantê, ele tá no coque samurai do samurai. Ele vai sair pulando e vai sair pulando assim com o seu violão em punhos. Vai pular no focinho do Hiro e aí fazendo uma acrobacia, entendeu? E aí ele vai começar a tocar e ele vai tocar isso daí com muito charme pra deixar todos os nossos inimigos fascinados com a música, entendeu? E aí pra isso fazer com que eles se encantem e comecem a cantar e dançar com a gente. Você pode escolher um desses inimigos, dos 6 inimigos. Eu vou tentar fascinar, obviamente, o avestruz com crina de cavalo, que ele é universal. É tipo Nicolas, que tem Lune na frente, então é ele, cara. Eu tenho que fazer o quê? Joga contra seu NH de fascinar. Xantê, confie em si mesmo. Xantê, confie em Dadê. Sim. Deu 11. Ele tirou 13. Eu não sei se isso é bom ou ruim, mas todo mundo comemorou, então vou comemorar. Você conseguiu fascinar o mago com sua música. Ele tá lá dançando, cantando, tentando acompanhar a música. Dançando uma música muito bonitinha e fofinha. Chateau, você impressionou um mago profissional. Estou babacado também. Sou um músico profissional. Agora é a vez do Lucius. Então você pode usar magia contra eles. Ok. Ah, não, cara, esse negócio só piora. Agora eu vou fazer o meu. Deixa eu ver aqui no livro. Ah, meu Deus, faltou um ingrediente pra fazer isso. Eu não tenho pelo de cachorro. Oh, que pena. Conveniente seria se tivéssemos um cachorro por aqui. Não seria. Aí ele olha pro lado. Ah, obrigado, Hiro. E arranca os pelos de cachorro, aí ele puxa como se fosse um arco e flecha, assim, ó. Aqueles pelos começam a brilhar. E ele tenta jogar isso como se fossem uns dardos, umas flechas de luz num crocodilo. O Hiro tá usando o pé do chão pra coçar onde saiu o pelo, assim. Aí, se coça. Olha, Hiro, suas costas ficaram igual aquele chão sem grama.
Que horror. Você vai ter que rolar contra 15 para acertar. Ok, uma jogada bem boa. 10. Beleza, então acertou, é isso? É um dado menos 1 de dano? Isso. É 1D menos 1 por ponto de energia que você escolher gastar. Até 3. Cara, vamos fazer o seguinte. Como eu não disse quantos eu ia colocar e eu não sabia se acertar, vamos na média, então é 2. Então é 2 dados menos 2, é isso? Isso aí. Beleza, vamos lá então. Deu 5 e 6, deu 11, menos 2 dá 9 de dano no crocodilo. O primeiro crocodilo tomou um raio aí, você conseguiu dar... magia. Aí ele caiu desmaiado no chão. Yes! Ele vai comemorando e catando os pelos que estão voando do Hiro, assim, ó. pra fazer as próximas. Gasta 2 de fadiga. Tem bônus se vier com pulga? Vai uma pulguinha extra. Os crocodilos chegaram, mas... eles não estavam perto o suficiente pra atacar vocês, então é a vez do Hiro. É Hiro Masato. O Hiro corre em direção a um deles com a espada na mão, assim, que nem samurai, pula no ar, dando um pisão na frente da moto e tenta atacar o crocodilo lutador de sumo. Agora, são 3 testes agora. Eu tô de sacanagem. Vai ter 4, porque eu tô nas costas, tô no focinho dele, cara. Ainda tem que equilibrar o... Eu tenho que equilibrar ele em cima. Sacanagem, além de me equilibrar, eu tenho que manter o contato visual com o bicho que, tá, que eu tô encantando lá. Não precisa não, sacanagem. Hiro, você está atacando com uma das mãos ou com as duas? Espada. Então eu vou acertar com uma mão só. Você vai ter que rolar contra 16 pra ver se você acerta lá o crocodilo lutador de sumô. Vamos ver. 12. Você acertou, agora o crocodilo vai tentar se defender. Ele não conseguiu se defender. Yes. Score. Você deu um golpe cortante, assim, ou você deu uma furada na... Cortei. Passei a lâmina da espada. Você rola um D mais 2. 7. Dá 10 de dano total. Ele você deu o golpe e ele caiu cortado, ferido no chão. O Flint... Fumou! Vai contra... Você vai o quê? Vai atacar? Vai fugir? Quem você vai atacar? Ou como você vai Eles fugir? Estão longe ainda? Você já pode atacar, já tá em combate com corpo a corpo. Xiii, agora. Bom, como o Flint é um coelho muito covarde, ele vai ficar travado ali onde ele tá. E o Elmo vai cair a viseira de volta na frente dele. Ele não tá enxergando muita coisa, então ele vai ficar parado com a espada apontada pra frente. E ele vai começar a fazer uns movimentos ali pra não deixar ninguém chegar perto. Ah, oh, não estou vendo nada! Ah, oh, saiam daqui! O Lúcio fica p*** e diz: ah, sim, Flint! Grande ajuda! Grande ajuda! Você está em defesa total? Isso, eu estou. Eu tô focado ali em me segurar nos pelinhos do nariz do Hiro. Eita! Cara, cada puxada, cada vez que você se mexe, é uma lágrima que sai do seu rosto. Tá puxando os pelinhos. O Hiro tá fazendo com força pra não fazer caretas. Ele continua tocando. Agora quem vai atacar é o Lúcio, se resolver atacar. Pode ser que fuja, pode ser que ataque. O que você vai fazer, Lúcio? O Lúcio é um guaxinim ciente de sua fragilidade. E ele sabe que se aqueles crocodilos chegarem, bel pra ele. Acabou a vida do guaxinim. Então o que ele vai fazer? Quero perguntar se eu posso fazer. Existe alguma coisa pra mim me esconder atrás, tipo uma pedra, alguma coisa, ali naquele local? Eu queria fazer a magia e me esconder atrás de algum lugar. É possível? Tem uns crânios lá de animais. Se tiver uns 4 crânios, já serviu pra esconder o guaxinim atrás. Crânios de grilo. Você quer esconder atrás dos crânios? É isso? Isso mesmo. Eu quero soltar a magia de invisibilidade. E aí eu vou me esconder atrás dos crânios e ninguém vai saber que eu tô lá. Você vai rolar contra 15, gasta 5 pontos de fadiga. Então vamos lá, tinha 14 de fadiga, vai pra 9 e eu vou jogar contra 15, dando 11, eu acertei.
você ficou invisível, foi pra trás dos crânios. O Lúcio olha pro Hiro, tá, pega um punhadinho. O Lúcio olha pro Hiro, pega um punhadinho de areia e fala assim, ó. Saca só um samurai aqui, ó. Joga areia no chão, fica invisível e sai correndo pra de trás dos crânios. E passei o turno. Passou o turno. Agora tem 3 crocodilos para atacar. Então, 2 estão em cima do Flint e o outro irá atacar o Lúcio. Mas ele fugiu. Eles vão atacar. Como o Flint está com defesa total, pode defender com mais 4. Mais 4 dá até para considerar. O que você vai usar para defesa, Flint? Eu? Eu? Minha armadura? Eu estou com a espada... Mas acho que tu disse que vai dar com uma full plate? Sim. Talvez não seja uma boa ideia. Eu tenho um escudo também. Deve ser a melhor opção. Um escudo com um cupcake. Contra 15 é qual a opção? O escudo seria contra 15. É, aí ó. Então tá, então eu vou jogar, hein. Olha lá, ela vai jogar, hein. É, 16! Que droga, cara. Você falhou na defesa. Ele tá com a viseira na frente dele e não tá enxergando nada. O que eu sou? Quanto fano? O que aconteceu com ele? O crocodilo tirou 8, só que a sua RD é 6. Então só passou 2, mais 50%. Passaram 3 dias. Au! Agora é o segundo crocodilo atacando. Esse crocodilo aí errou. Eu tô achando incrível ser pequenininho, porque ninguém nem me enxerga, tá ligado? Eu tô na ponta do nariz. Se ele acertar no nariz, ia ser difícil. Se ele tivesse com um taco de golfe, tu estaria com medo, né? Cara, daí era, ia ser eu, né? Ele ia mirar no Hiro e ia errar, ia me acertar. Ia ser arremessado. Ele errou também. É a vez do Hiro. Perfeito. O Hiro, ele vai pular em outro crocodilo. Tem como? E fazer um ataque... com uma espada com uma mão só de novamente. Tem. Rola contra 16. Rola contra 16 pra fazer de novo. Beleza. Então o Hiro pula novamente atrás de um crocodilo, motoqueiro, lutador de sumô. Tira 7. Pô, 7 é bom. E... você passou, mas tem que ver se o crocodilo vai conseguir se defender. Legal, então vamos seu ver. Ataque. Não se defendeu o crocodilo. É pra você jogar o dano. 1d+2. Dei 5. Ó! Esse crocodilo aí, ele tirou 9 na resistência e ele não caiu. Ele ainda tá lá lutando com você. Perfeito. O Hiro continua ali com o pé aí, segurando a espada. O Flint vai atacar ou vai continuar em defesa total? É isso? Ainda tem um crocodilo lutador de sumô atacando o Flint, né? Sim. Bom, ele consegue levantar a viseira então e consegue enxergar o crocodilo. Aí, ó, minha mofa! Aí ele abaixa de novo a viseira e ele vai sair correndo pra trás. Na verdade, tem 2 crocodilos. 2? Eu tô apanhando de 2? É. Nossa! E agora? Vai sair correndo, ataque de oportunidade. Ah, no Gantz não tem. Você não é mestre, não tem. Ah, não tem, é verdade. Mas eles estão um atrás de mim, outro na frente, ou eles estão um do lado do outro? Do lado do outro. Eita, fé. Eu posso correr pro outro lado? Pro lado oposto deles? Embora, assim, fugir? Pode, né? Fugir! Pode, mas eles estão de moto, eu acho que eles conseguem te pegar. Eita, eles vieram de moto. Eita. Ai, e agora? Então eu vou dar um pulinho pro lado de um só deles e vou dar um golpe de judô, que eu tenho judô, hein? Eu sei golpe de judô, eu vou tentar dar um golpe de judô nele, em cima da moto. Você vai ter que rolar contra 13. Esse aí muito é, bem. É o famoso Osotogari motociclístico. Vamos lá, vou jogar, hein? Não, não é 12, não, é 14. Tudo bem. Mas, ó, tirei 10. Uhul. Já é? Já tá certo. Passou. Aê. Ele apareceu o golpe, ele conseguiu se defender. Ixi. Esquivou. O Flint dá um pulinho e fala, olha! E aí, ele parou. Oh, não! O Lúcio, mesmo invisível, tava atrás dos crânios. Aí ele percebe que chega lá, aí ele quer saber como é que tá a situação. Aí ele, plum, bota a cabecinha pra cima assim, ó. Pra ver como é que tá. Ele procura...
o alvo mais saudável que tiver. E ele puxa o ataque de luz o mais escondido possível de trás dos crânios, com o máximo de poder que ele pode colocar, e joga neles. Rolar 3d6. Então vamos lá, eu vou tirar contra... 3 pontos de fadiga, né? Vou rolar 3d6 contra 15, né? 3 pontos de fadiga, né? Rola contra 15. Então eu tirei um 13, acertei por 2. Boa. Então, você tem invisível, atacou um raio, ele não tem como se defender, ele não tá te vendo, ele não sabe de onde veio esse raio, ele acha que tá até chovendo, ele tá até olhando assim pro céu. Rola 3d6 menos 3 de dano. Vamos lá. Meus 3d6 dão 7 menos 3, vão dar 4 só. E deu 4 de dano. Esse dia tá ficando cada vez pior. Que droga, cara. Que droga, cara. O mais saudável, foi o que eu disse. Ele caiu mesmo assim. Estão torcendo pra gente, hein? Yeah! Só tem mais 2 crocodilos lutadores de sumô motoqueiros em pé. Aí ele percebendo que chamou a atenção, pegou a cabeça dele e puxou pra baixo de novo. O Flint tá com 1 e o Hiro tá com 1. Crocodilo. O crocodilo atacou o Hiro e passou no ataque. Ele vai tentar parar o golpe com a espada. Ou será que a minha arte marcial é melhor? Peraí. Combate reflexo. Vou tentar me esquivar mesmo. A sua esquiva, você rola contra 10 e pra parar você para contra 12. Ah, então eu vou parar com a espada que é contra 12. 7. O crocodilo tava atacando a mão e você tava com uma espada se defendendo. Então eu acho que essa defesa aí, né? Deu 1 de D de dano no crocodilo. 6. Ô, louco. Oi? Cortou fora o braço do crocodilo. O caminho da espada. O Lúcio lá atrás, puto, diz resmungando baixinho: esse desgraçado defendendo dá mais dano que a minha magia. Defendendo. Caiu em choque. Agora só tem mais um crocodilo atacando o Flint. Errou, tirou 16. Agora vai o Hiro. O Hiro pode ajudar o Flint lá. Sim, ajuda! Pode ajudar o Flint atacando lá. O crocodilo que tá em cima do Flint. Não tem ninguém. Ouve o mestre, venha! Tá, mas. Pera aí, mas eu já não fiz a minha ação? Não, você se defendeu do. Ah, tá. Nossa, eu peguei aqui. Então o Hiro pula nesse cara. Não, ele tá encantado! Não, é outro crocodilo. Ele não tá encantado! Ele se aproxima e dá um golpe exótico com a mão, assim, pra ter a perna. E pensando no grilo assim, ó. Esse não! Esse não! Aí ele percebe que era o cara certo. Esse sim! Esse sim! Esse sim! Esse sim. E aí eu falo pra vocês, vocês imaginariam isso comigo na vida real? Eu imagino isso acontecendo todos os dias. É contra 15. Enquanto o Hiro pula, o Flint abaixa de novo o elmo da cabeça dele, pra se esconder. O Flint é tipo isca, né, cara? Joga ele lá e deixa. Esconde dentro do elmo. Que nem tanque de pia, né, que não sai do lugar. Eu vou atacar com a espada normal mesmo e vambora. É contra 16. 14. Pulo dando um golpe com a espada, cortando força e violência. Você tacou com a espada, acertou. Ele tem que ver se... Mas não conseguiu se defender. Ah, você vai rolar o dano. 6 de dano. Deu 6 de dano no crocodilo, cortou o braço dele fora. Ele ainda tá acordado. Que é isso? Tô louco. Tirou as palavras da boca de todo mundo. Crocodilo sem 2 braços. Em cima da moto, ele já caiu da moto? Eu acho que a moto, eles são meio que... Vamos fazer sei lá. Um teste de DX dele. Ele conseguiu ficar na moto. Tirou 5. Caraca, a moto tá muito, mano. Literalmente sem as mãos. É que ele trabalhava num circo, cara. E ele passava com a bicicletinha na corda bamba, tá ligado? Eu acho que valeu a pena ele fugir. Mas como os crocodilos, em comparação com os sagrados avestruz, são burros... Então, ele vai continuar. Flint, você vai atacar, vai fugir, vai se esconder, vai fazer o quê? Bom, eu tava... Ele tava escondido embaixo do elmo, da armadura dele, né? Aí, a hora que ele levanta de novo a viseira, ele vê que tem um crocodilo sem braço agora. E aí ele fala, eu acho que agora dá pra fazer alguma coisa. Aí ele vai... tentar dar um golpe de judô no crocodilo.
Você vai dar um chute ou vai dar um soco? Eu vou dar um soco. Porque ele tá em cima da moto ainda, ele tá muito alto. Joga. Eu não consigo. Joga contra 14. 14, vamos lá, hein? Menos de 14, vamos lá. 11! Um D menos 2. Aqui, joga. 1! Que beleza, hein? Esse 1 de dano foi suficiente pra ele cair no chão. Já tava muito fraquinho. Perdeu os dois braços na mesma batalha. Ele já lutou demais. Boa. Ah, o Flint saiu correndo com os olhos fechados e ele esticou o braço e ficou esperando o crocodilo bater na mão dele. Luta livre. É, acabou a luta contra os crocodilos, lutadores sumô motoqueiros. Os 5 morreram. É, agora, vocês 3, né? Todo mundo menos o Chantan. É, pode ou atacar o avestruz voador universal mago profissional. Tem que lembrar do profissional. É, ataca. Ou você pode atacar ele. Ou vocês podem sair. Sair não, se sair a gente vai dançar, porque eu tô ali de olho, ou vocês vão me deixar eternamente ali? Não, porque eu tô no nariz do Hero. O Flint, quando vê que o Flint, quando vê que o crocodilo bateu na mão dele e caiu no chão, ele fica muito feliz. Eu consegui derrubar um! Amigos! Aí ele sai correndo e chega no grilo e dá um abraço nele. Eu consegui! Deu um abraço em quem? No grilo. Oh, meu Deus. O Hero tá tipo olhando o Flint chegar e tirar o grilo dele. Vai fazer um teste de DX contra 12 pra ver se você consegue manter o contato visual, continuar olhando lá pro mago. Tem que ter a cabeça de galinha também pra ficar assim. Dez. Você manteve, conseguiu continuar olhando pra ele. Você não quer mais perder essa batalha de modo algum, né? É, aí você continua lá concentrado. É que eu sou um excelente, eu sou um exímio profissional da música, cara. Pra você conquistar a sua plateia, você tem que olhar dentro da alma deles, entendeu? E uma vez que a pessoa tá olhando pro meu espetáculo, ela não consegue se desfazer. É simples assim. Lucius, você pode amarrar o mago, prender ele pra não poder fazer magia e você poder perguntar pra ele o que ele tava querendo fazer com vocês, porque ele escondeu aquela dinamite, o que era o tesouro, né, que é o fato principal que vocês apostaram, o Chantan aí apostou o próprio violão, aí você pode amarrar ele e prender pra ver aí o que ele queria. Fala, o Lúcio tá pensando mesmo em amarrar o Flint pra garantir. Que o Flint é muito perigoso. Altamente perigoso. Mas eu não sei, tem alguma corda que eu possa usar pra amarrar? Vocês têm corda, né? No kit básico, suas mochilas, pochetes, kit bolsas, de aventureiro. Bolsos. Então, o Lúcio, invisível, ele passa do lado do Hero. Ei, Hero, eu sei que tu não tá me vendo, mas o que que tu acha de amarrar aquele negócio ali? Temos que pegar, esse é um mago profissional universal. É um mago. Não podemos deixar ele solto. Verdade, então me ajuda. Eu acho que essa crina de cavalo tem algum superpoder. Aí eu e o Hero, a gente amarra o avestruz. Amarramos. Patas e... acho que... Só pra vocês... só as pernas. Quando eles vão em direção ao bicho lá, ao avestruz, o Chantel, sem perder o contato visual, ele sai de cima do nariz do Hero pra facilitar ali, porque vai que ele perde o contato na hora de ele estar ali girando em torno do avestruz ali pra amarrar, tá ligado? Aí ele tá no chão agora. Sim. Então, conseguimos amarrar firmemente o mago profissional? Vocês conseguiram amarrar ele, ele não consegue mais usar magia em vocês, não tem mais como ele atacar vocês. Se for possível, o Lúcio quer tentar roubar algum item que ele tenha. A dignidade, porque ele perdeu pra um grilo. A dignidade tu pode pegar e levar. Agora, levar pra casa um pouquinho. As crinas de avestruzes universais custam milhões de reais. O Lúcio arranca umas três fiapos assim, com as garras dele, e bota na bolsinha
se ninguém ver. A gente vai escalpelar o... ninguém viu. O avestruz. Depois o Guaxinim vai abrir um salão de cabeleireiro. É que ele é cleptomaníaco. É, Xantê, você vai liberar o mago. Vai deixar ele tomar conta de si, pra vocês poderem perguntar ou não? Ou vocês vão matar o mago? Eu ainda tô cantando e dançando pra deixar ele hipnotizado, então, pra deixar ele sem reação, então. Ele pode estar no chão e eu acho que a espada do Hiro pode estar no pescoço dele, já que é um avestruz. Sim. Então a gente faz isso, eu coloco a espada no pescoço dele, fico na respiração do Kiai, caso ele tente fazer alguma coisa, eu uso o Kiai nele. É, ele não... O avestruz... universal, não vai poder falar nada, porque ele não vai estar... É, porque ele, enquanto ele estiver dominado pelo Xantê. Tá, quando eu vi que a situação tá dominada, o Xantê vai parar a sua apresentação e vai passar a bola pros seus amiguinhos. Ah, muito obrigado. Olha... excelente show, aplausos! O Hiro tá sem mamão, porque o mamão tá segurando a espada no pescoço e ele bate no próprio braço, assim. Foi uma boa apresentação. Lúcio faz uma reverência. O Flint pergunta, por que você nunca me dá um abraço? Então o avestruz universal acorda, né? Aí, quando ele acorda, eu vou começar a representar ele. Nossa! Eu tive visões, visões traumatizantes de um grilo tocando um violão estranho na minha frente. Ele é o grilo! Ali, o violão! Ele tá tocando aquele violão na minha frente! O Xantê faz uma reverência assim pra frente. Ele estava protegendo a todos nós do seu ataque, mago profissional universal. O que você queria conosco? Por que armou uma armadilha com uma dinamite no meio do deserto seco, onde quase morremos de sede? Como a intenção de todos os vilões é dominar o mundo, eu acho que cairia bem, né? Eu queria me destacar entre esses, fazer de um jeito diferente... com uma gangue de motoqueiros, crocodilos, lutadores de sumô, coisa que nenhum avestruz universal já fez nessa terra. E eu queria dominar todas as pessoas, fazer eles primeiro testar essa pegadinha com vocês, para depois começar a fazer isso com qualquer pessoa que viesse pela frente. Somente um vilão absurdamente poderoso teria uma ideia como essa. Pra fazer algo tão sutil e profissional desse jeito. É muito criativo. Ah, obrigado. Mas os planos de super vilão foram rendidos aqui e agora. É, isso aí. Ele só fica concordando com o Hiro. Vai lá. Vencemos os seus crocodilos, lutadores de sumô, pilotos de motocicleta. Isso, nós damos muito do nosso suor pra isso. E crocodilos sem crina de cavalo. Bom, agora Sim. Eu não estou mais representando o avestruz ali, o universal, nesse momento. Vocês têm duas escolhas. Ou deixar ele ali amarrado do jeito que ele tá, como se vocês... só largar ele. Ou então vocês podem chamar a polícia e prender ele. Nossa, eu adorei. Eu tinha pensado numa terceira opção muito fácil. Eu pensei na sopa de avestruz, não tem? É. Iremos chamar a polícia, porque esse é o jeito certo a fazer no dia das crianças. Mas você conhece o cozinheiro na polícia? Talvez. Um policial cozinheiro. Espera, eu acho que apenas ele é um avestruz muito triste. Tá, meu amigo, come esse bolinho aqui. Ele pega e dá um cupcake pro avestruz comer. Quem sabe assim você não vira o nosso amigo? É, tadinho, tava com um montão de fome, né? Devia estar lá a hora esperando vocês chegarem. Amigo nada, esse mané nem tem tesouro.
Sabe o que era o tesouro? O quê? Qual era o tesouro, Mago Universal? Professor. Era aquele... Ele sabedoria. Deu o um mapa sabedoria. Pra vocês chegarem perto de um lago com água potável no deserto. Quando vocês chegaram no ponto exato, vocês encontraram água lá. A água tava ruim. Aquela água não servia pra tomar. Quase morremos. Não, mas a água que não servia tava no meio do caminho. Tinha um pedaço da água que tava boa. Nós olhamos no pedaço errado. Boa. Acho que a moral da história... Boa o suficiente para fazer uma sopa de avestruz. Com a água boa. Ah, meu amigo, se ferver tudo com tudo, a água fica porra. Você sabe fazer fogo? Estou perguntando pra quem? Pros três. Deixa eu pegar. Aqui pro feiticeiro que não fala sorcery. Fazer um telefone e ligar para a polícia. É, aqui. Para abrir um. Alô? É da polícia? Não. Venham. Tem um avestruz. Um avestruz mentiroso aqui que falou que tinha o tesouro e não tinha. Eu só quero saber disso. Não tinha. E tem uns crocodilos que não sumou aqui no chão, mas vocês não precisam olhar pra isso. A gente não fez nada. Mas se o maior tesouro é água, sem água vocês não vivem. Ele tem razão. Oh, seu avestruz, a polícia tem helicóptero. Helicóptero. Olha, eu não sei. Eu sou só a mestre da aventura, mas eu acho que esse chantor deve um violão, né? Pra alguém. Claro que não. Mas eu acho que ele tava certo, porque agora a gente tem o conhecimento da água potável nessa região do Exato. Deserto. Exato! Mas eu achei que eu não precisaria nem aceitável. Explicar isso. Foi uma justificativa aceitável. Eu acho que a gente devia tirar essa água boa toda daqui e levar embora. Na sua boca, né? Porque você tem sempre algo dentro. Bem mal-humorado, né? Eu acho que a moral da história é... se você for se meter em problemas, leve água. Eu acho que a moral da história é que se você for se meter em problemas... É melhor não olhar em locais sem grama. Prenda o mago. Essa é a moral da história. Leve água, prenda o mago. E o Flint? Tem um artista. Que artistas são importantes, a cultura é muito importante. Não esqueçam da cultura. Tô certo? Tá certo. Como diria... Cultura e água. Cultura e água. É tudo que a gente precisa. Fiquem hidratados. Não esquece os cupcakes, poxa. Cultura, águas e cupcakes. Aê. E aí, vocês gostaram da aventura? Lutadores de sumô. Sim. Um abraço pro Guaxi, que eu fiz meu personagem em homenagem a ele. Um abraço, muito obrigado. Um abraço pra cigarra, que eu achei que era gringo. Das crianças, ó, né? Eu quero dizer que a mestre tá muito aprovada, mas o sistema não. E aí fica, e aí fica a dica para papai e para boboi que estão aqui ouvindo a gente. Incentivem os seus filhos a virarem mestres, joguem com eles, passem um tempo com eles, porque aí você tira a pessoa do celular, da TV, do notebook, do tablet, ou seja lá qual tecnologia mais nova, e vamos trazer o povo pro mundo analógico de novo, ficar o olho no olho como a gente tá aqui, porque é muito legal. Exatamente. O RPG incentiva muito a leitura, né? Então a gente tem que ler bastante para poder ter referências e poder estar fazendo o jogo aqui. E como vocês puderam ver, a gente jogando, ou ouvir, a gente jogando GURPS também incentiva muito a matemática. Sim, muito. E a criatividade, porque foi muito criativo. Eu nunca na minha vida lutei contra motoqueiros, lutadores de sumô, crocodilos. Cara, a parte... Eu só tenho respeito por magos universais profissionais. A parte mais legal... De cavalo, a parte mais legal... Eu acho que quando... A parte mais legal foi a gente tentar imaginar um crocodilo montado... Lutador de sumô montado numa motocicleta. Eu acho que a motocicleta era bem grande, né? Não, eu acho que a parte mais fascinante pra minha imaginação foi tentar conceber um avestruz universal com crinas. Eu achei esse adjetivo com crinas maravilhoso. Acho que as coisas deveriam ser tipo com ou sem crinas. É o próximo personagem, Fernando. É o com crinas, é o nome dele. Com crinas, com crinas. Porque imagina, você fala assim, eu quero um bife a cavalo com crinas. Com crinas. Meu, um guerreiro com crinas. Parece que... Peraí, como assim? Pode ser aqueles elmos, né, cara, que tem... É. Achei crinas um adjetivo. Ah, o Flint agora vai querer botar um pedaço dessa crina aí no Léo. E feliz dia das crianças, né? Isso é o mais importante. É verdade. Feliz dia das crianças. RPG é pra todas as idades. Beijo.